Olha, gente, minha mãe tem cada plantinha bonita. Olha só essa daqui. Olha que coisa linda. E ela gosta. Ela gosta muito de planta, olha aí. Olha essa. Olha aí. Umas plantas muito bonitas, ó. Olha essa também, que coisa linda. Muitas plantas, olha aí. Ela adora. Um abraço, gente. Tudo de bom pra vocês aí.